Eu vou tirar o meu sapato. Ó, tirei o meu sapato. Se você ainda não tirou o seu sapato, tira aí. Vou tirar a minha meia, ok? Ó, já tô descalço. Ó, meu pezão aqui, ok? E eu pedi para vocês o creme. Ó, tem um creme. Tá, o creme, qualquer creme que você tenha na sua casa, um creme hidratante, para ficar fácil a manobra. É um pouquinho só, tá vendo? É uma gotinha só, entendeu? Tá? Ó, você vai fazer o quê? Você vai passar o creme justamente aqui em cima, onde você vai trabalhar. E detalhe, eu tô começando aqui no meu pé esquerdo, mas você vai começar pelo seu pé direito, tá? A massagem vai ser feita nos dois pés, tá bom? Mas a gente sempre inicia a massagem pelo pé direito, tá? Eu tô fazendo aqui no pé esquerdo, porque eu sou clienteiro, enfim. Mas enfim, você começa pelo seu pé direito. Bom, o que você vai fazer? Você vai pegar a sua caneta, ou primeiro vamos com o dedo, tá? Vamos com o dedo. Você vai pegar com o seu dedo e vai começar a apertar daqui de cima, tá? Vai apertando do lado de fora aqui, ó. Até achar um ponto que tenha muita dor. Dá uma investigada e acha, até aqui na proximidade onde tem a joanete, um ponto que você tenha muita dor. O local que você sentir mais dor, você vai segurar, tá? Eu não tenho questões da fibromialgia, mas eu vou segurar aqui só para dar um exemplo para vocês. Então você fica com o pé, perna cruzada aí, e vai apertando. Onde doer, você segura. Fique segurando aí. Esse ponto aqui vai estar muito dolorido. Na sua tolerância, você segura esse ponto aqui. Daqui coisa de um minuto, menos de um minuto, essa dor vai passar. Isso significa o quê? Quando a dor passar, pega aqui no bonequinho que fica mais prático para mim te explicar. Quando a dor passar, significa o quê? Que o bloqueio energético que havia aqui, ele já foi desbloqueado. Quando ocorre o desbloqueio energético, a dor começa a ir embora. É assim que funciona na reflexologia. Dói ou tem questões de problemas, por quê? Porque existe bloqueio energético na parte que representa o órgão. No caso, aqui atrás, onde é o maior fluxo de energia bloqueada, que é aqui, ó, imagina, lembra que eu falei que os dedos representam a nossa cabeça? O dedão é bem representativo, não tem um pescocinho do dedão aqui, ó, tá vendo? Então é bem nesse ponto aqui, provavelmente, onde você vai ter muito mais dor. Você aperta, você vai ficar aqui apertando e massageando para lá e para cá, para lá e para cá, alguns minutos, porque essa dor aqui vai demorar um pouquinho para sair, mas ela vai embora. Ou até essa dorzinha que começa a anestesiar o seu dedo. Aí você fica massageando. Ah, mas o meu dedo começou a doer. Então é por isso que eu pedi para você a caneta, tá? Por que a caneta? Porque, como, imagina, eu fico o dia inteiro massageando os pés dos meus clientes. Chega no final da tarde ou no final do cliente mesmo, minha mão já está doendo. Por isso que nós precisamos, nós reflexologistas, precisamos de um apalpador. No caso, eu uso o apalpador, né? Eu fico fazendo essa massagem aqui, para lá, para cá, para lá, para cá, tá? Você vai mudando o ângulo, achando o ponto dolorido. Ah, dói aqui nesse ângulo? Então você fica aqui, ó, acha o ponto de tolerância da sua dor e fica massageando, para lá, para cá, para lá, para cá. Até essa dor aqui, essa dor vai passar. Quando essa dor passar, significa o quê? Que você deu um estímulo e aqui toda a circulação ou energia bloqueada que você tinha aqui atrás, ela começa a circular.